Em Goiás e no Distrito Federal, Lázaro Barbosa foi morto após uma busca cinematográfica que envolveu uma força-tarefa com 200 policiais. As buscas começaram depois que Lázaro, segundo a polícia, matou a facadas um casal e dois filhos em Ceilândia no dia 9 de junho e fugiu para a região de Cocalzinho de Goiás.